Segue o áudio do meu amigo indignado. Essa aqui eu já não sei, tá? Eu acho que já passou desse tempo. Eu acho que quem ainda tem essa indignação aqui tá por fora. Segue o áudio do meu amigo indignado com o pessoal que, assim como o Pedrão, gosta de copo Stanley. Temos um grupo onde citar o nome do copo gera banimento. É permitido xingar qualquer coisa, menos o copo Stanley. E o cara mandou um áudio no grupo reclamando. Cara, vocês estão de sacanagem comigo, né? Não é possível, cara, que tenha adeptos do copo Stanley! Uou! Stanley! No grupo, velho. Não é possível, velho. Vão tomar no cu de vocês, velho. Caneca pra tomar cerveja é alumínio ruim, cara. Paga 5 pila na porra da podrezinha e descasca aquela merda. Isso é uma caneca pra tomar chope, velho. Ai, eu fico com a cerveja gelada por 8 horas. Mas que se foda, cara. Cerveja tem que tomar em 10 minutos. Vão tomar no cu de vocês, pelo amor de Deus, cara. Depois ficam reclamando que os caras vão de tênis pro Uni. Mas vão se fuder tudo. Puta merda, vá merda. E tu, Bertazzi, tu é uma vergonha, cara. Não, sério, cara. Pelo amor de Deus, cara. Porra, aí, gordo, filho da puta. Enfia teu carro no teu rabo, merda. Dirigindo. Aí, ó. Pronto. E tu, Bertazzi, tu é uma vergonha. Foda, né, cara? Fica duro que o Bertazzi... Eu acho que o cara que reclama de Copstana é que não consegue comprar. E aí ele fica com inveja. Eu fiz o teste neste verão. Inveja da raiva, né? E a cerveja fica bem mais tempo. Fica. E eu botei um coisinho por cima, assim. Ainda não precisa nem ser um Stanley. O Coleman também segura bastante a temperatura. Tem o Yeti. Né? O Yeti segura bem, segura bastante a temperatura. É. Até o Termolar segura bastante a temperatura. Sim, sim. Claro. Soprano. Tá aqui. Soprano. Damora é bom. Damora é bom. Chupano e soprano. É porque a tecnologia desenvolvida e colocada nesses copos é a mesma. É. Eu deixei. Entende? Então tu pode comprar um daqui que ele vai segurar também a temperatura. E se é quente, mantém quente. E se é frio, mantém frio.